difícil. Thank you.
Mark Andrews en el teclado esta noche. Eu vim aqui no México. Taco, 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 a menina enganou. Não cansei na guacamole que você cantou. Mas eu vi o Ronaldinho fazer o gol. Ah, tira o minuto, sei, sabe do gol. Sabe a liga lá com o gol, sabe do gol. Ei, mano, vem, não, vem, mano. Ha ha ha.
Vamos lá, Marca de Rudy, que vem de Barcelona, bateu no trigo, bateu na terra, depois eu vou te falar quando eu vou te
Vibrófono.